Nós fizemos aqui a 9ª Olimpíada, né, escolar. Então, proporcionando para as crianças e para os jovens aqui da escola várias atividades. O que consistiu a Olimpíada? Primeiro, foi a arrecadação dos alimentos, que os alunos na inscrição arrecadavam os alimentos, eles doavam o alimento para uma creche. Segundo, eles participaram dos jogos, que foram diversos aqui. E terceiro, que é hoje, finalizando o projeto, a gente trouxe a creche, que é uma creche chamada Renascer, lá da Estrutural, para doar os donativos para as crianças lá para a creche. E aí proporcionando para eles um dia de lazer, então tem vários brinquedos, já fizemos algumas apresentações, algumas brincadeiras. Então, foi uma semana de muitas atividades esportivas, onde os alunos puderam vivenciar algumas modalidades esportivas e jogos. E o objetivo maior, além da integração, a socialização, né, é a cooperação entre os alunos e também o espírito solidário.